Eu quero só inicialmente agradecer a presença dos atletas que figuraram no calendário, inclusive 2017. Meu querido Parazinho, Alex, Maciel e Dirceu. Eu sou muito grato a vocês e aos outros 8 modelos que infelizmente hoje não puderam estar aqui, pois estão treinando para os seus respectivos campeonatos que se vem agora pela semana seguinte. Agradecer aos patrocinadores desse calendário, os parceiros que nos ajudaram e contribuíram para que ele acontecesse. A Suzano, de papel e celulose, que doou o papel. A Art Design, a gráfica do Anderson, que fez um trabalho para nós a preço de custo, que possibilitou nós imprimirmos esse calendário. Ao meu amigo João, da JW Tech, que fez a arte do calendário. E o meu companheiro Vanadir, que junto comigo nós fizemos as fotos desse calendário, que foi mostrado hoje no evento e que ficou realmente sensacional. Queria agradecer a presença de todos os meus amigos que estão aqui hoje, meus companheiros de Lions, ao nosso governador Edson Neves, à minha esposa pelo apoio que ela me dá em tudo aquilo que eu falo, que eu faço por Lions, pelo movimento que nós respeitamos muito. Com seus 100 anos de vida, nós estamos deixando um legado que é esse calendário para esse movimento. O nosso calendário 2017, vocês poderão encontrar em alguns lugares da cidade. Em frente ao Mercadão, na Coronel Sousa Franco, na loja Elegante Man, na pizzaria Imperatore, que fica atrás da Igreja do Carmo, com o Fabrício, no Beleza Pura, Cabeleireiros em Suzano, e no próprio Instituição do Serene, no Mogi Moderno. Quem quiser pedir por telefone, pode pedir para o 3427-3284 ou o 97140-1849, que também é o WhatsApp. Vamos lembrar como é que esse calendário surgiu, como é que essa ideia surgiu. Essa ideia surgiu de uma companheira nossa, a Valeriana, que é cadeirante, que ela tinha um sonho de espelhar no calendário pessoas com deficiência e que mostrassem a superação delas na vida. Isso então trouxe a primeira edição em 2016 e agora a segunda edição em 2017. Quando você tiver esse calendário na sua mesa durante o ano todo, vocês verão pessoas com garra, pessoas de sucesso, que superaram todas as dificuldades que a vida lhe impôs e que nos serve de exemplo na sociedade, para que tenhamos sempre em vista que a inserção, a inclusão do deficiente físico passa primeiro pelo foco da sociedade, pelo respeito que ela tem que ter para com essas pessoas, dando-lhe oportunidade, porque o resto ela sabe fazer melhor do que nós. Muito obrigado pela presença de todos, por essa noite maravilhosa, e que Deus abençoe a todos.